Olha isso. Olha como ficou lindo esse tapete, amiga. Olha. Tapete de biquíni. Fazer um tapete que vai ficar incrível, minha amiga. Sabe aqueles pedaços de retalho que vai sobrando? Olha, uma tira de uma cor, tiras de outra cor. Olha, o estampado. Olha, minha amiga, a gente vamos fazer um tapete. Por isso que eu sempre falo nos vídeos, não jogue retalho fora. Então, amiga, olha, tapete lindo que ficou de retalho, que maravilhoso. Tá bom? Eu quero deixar um beijo no coração de cada uma de vocês que já é inscrito e as que não são inscritas ainda, mas que chegou aí no canal e assistiu o vídeo, tá? Um beijo no coração de cada uma de vocês, que Deus abençoe você e a sua família.
tapete. Olha que coisa linda que ficou. Olha isso. Olha, amiga. Olha só. Coisa linda. Oi, amiga. Hoje nós vamos fazer mais um tapete que vai ficar lindo. Passando rapidinho para mostrar para vocês essa belezura. Olha, amiga, que coisa linda. Acabei de fazer agora. Olha, fresquinho, fresquinho. Olha, amiga, tapete de retalho. Olha que coisa linda eu acabei de fazer. Amiga, olha, se você quer aprender a fazer esse tapete e outros mais, se inscreve aí no canal, deixa aí o seu like, ative o sininho, tá bom, amiga? Compartilhe aí esse vídeo, tá? Um beijo aí no coração. Fiquem com Deus.